Sigla F na cara, filho de labrador. Como é que a mística se comia? Babiante o de amaranha se. Como é que a mística fica comia? A mi bandido garante. Como é que a mística se comia? Babiante o de amaranha se. Como é que a mística fica comia? A mi bandido garante. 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 Mese casa cubo, mba, vive cubo na ilias, pa, no forma no familias. Bukata obing, boca de mundo kumasta obi. Boca de mundo com master obi, master obi. Boca de mundo com master obi. Uma homem de cajo de pam pam. Ocho mano de cajo de pam pam. A osi sintali, amanhã sintala. A osi sintali, amanhã sintala. Uma nome de rua aí.